Pokémon Forehead. E hoje eu tô no 8º ginásio. Pra ver que eu ganhei ele. O Caio disse que ele disse que é bem fácil. É, porque quem não sabe, eu só tenho força. Aí eu não tô falando. Já entendi. Eu sei, não sei por que tu não batalhar com uma escada. A minha mãe não sei porque tu só está com força, não batalhar com uma escada. Mas eu quero. Até acho que eu não tiver tudo morto. Não. Deixa eu voar, caramba! Eu tô calmo. Normal speed. Se você puxar para o canal, vai também, viu? Vai comprar o meu capaz forte. Peraí, eu tenho que tirar normal speed, chato. O meu speed é muito chato. Você pode botar aí embaixo? Não, eu já sei.
pedacinhos. Então, vou começar a papel. Tá bom, eu captei o tabuleiro de cor, então eu comi ele. E eu também, só que na versão dele. Então, você tem Também tal? tenho. Eu tô quentinho. Não sou capturando. Não. É sério. É que ele deixou tudo quente. Vai com o teu outro. Mas tá morrendo, cara. Ela é um bicho mais forte. Tem um bicho que tem uma cara. Ah, não, essa morreu, cara. Eu preciso fazer. Eu ganhei tudo. Oi, Giovanni. Tem uma cara. Sabe aquela ali, tá última. Eu tô no fofo. Mas pra mim foi tão fácil. Pra tu foi hipermega difícil. Mas pra mim foi tão fácil. Então eu vou fazer tudo por aqui, pessoal. Valeu. E até a próxima. No próximo Isso vídeo- aí, No próximo vídeo eu vou gravar talvez vai ser eu indo na luta. mas vai demorar muito, né?